Esquentando os carros. Queria ver uma batida, pô. Ai, carro feio, Leni. Esse é mesmo, aí tá, essa mulher. É pneu dela. Porque você falou, ah, não corre nada. Não, mas não corre, Leni. Fica passeando. É, tem gente que vai, troca o pneu. Levanta a fumaça, caralho. Essa casa dá pra... Hã? Vou falar, vai a sua casa. Faz incêndio. Nada. É, essa turma aqui tá fraca. A turma tá fraca. Não corre nada. É que não, corre nada, só passeando. Yeah.
Olha, todo mundo tá indo. Tá muito fraco. Essa turma já tá acabando. Não quer morrer. Tá. Pra que que entra, né? Não sei pra que paga. Ah, é? Ele fez bye-bye qual carro? Aquele, espera aí, que tá tapado o farol dele, a placa, tudo. Até que enfim saiu uma fumaça, pelo amor de Deus.